Eu acho que o que influencia as pessoas não é o jogo. O que influencia as pessoas são as pessoas. Isso é fato. As pessoas influenciam as pessoas. As pessoas estão falando por aí que o Free Fire gera pessoas ruins, dá a impressão que quando você vai jogar esse jogo, você encontra um monte de pessoas ruins, pessoas covardes que querem matar o mundo. Isso é uma idiotice, cara. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. As pessoas mais incríveis que eu conheci esse ano, eu conheci através do Free Fire. As pessoas que eu mais amo hoje, as pessoas que eu quero carregar por toda a minha vida, eu conheci através desse jogo chamado Free Fire. Você tá achando que esse jogo influencia as pessoas a serem ruins? Você tá muito enganado. Você tá achando que esse jogo influencia as pessoas a fazerem maldades ou fazerem merdas na vida? Você tá muito enganado. Eu tenho a certeza que esse jogo tem um monte de gente. Sabe por quê? Porque quando ele tava com um monte de problema, cara, quando ele tava cheio das crises dele, ele vinha jogar. Porque às vezes na família, a mãe tá cagando porque o filho tá passando, a mãe não sabe o que ele tá vivendo e acha que é só isso. Tira o jogo, tira tudo. Ai, meu filho vai virar um demônio. Seu filho vai virar um demônio, não é por causa do jogo, é por causa de você que não cuida dele. Por causa de você que não conversa com ele, você não sabe o que ele tá passando na escola. Ele tem que vir buscar refúgio no jogo, ocupar a mente dele, jogando algum tipo de jogo, fazendo alguma coisa pra entreter ele. Não tem ninguém em casa pra conversar. É isso que faz. A falta de amor, a falta de compreensão, a falta de amor. Quantas pessoas igual esses rapazes que dessa maldade, psicópatas, pessoas problemáticas, pessoas doentes, mentais, passaram pela gente, pessoas com depressão, pessoas que têm dificuldade de levar a vida, passaram pela gente, a gente não fez nada. Sabe? Eu me culpo às vezes, cara. Eu me culpo. Porque às vezes a pessoa vem cheia de problemas, cara, cheia de dificuldades pra conversar com a gente e a gente caga pra pessoa, velho. Sabe? A gente só se preocupa com a gente.